Gente, bom dia. Vou fazer aqui um xarope de cebola que vocês vão dar para suas crianças. Vocês vão fazer isso aqui, minha mão tá limpa, tá? Vamos fazer isso aqui. Vai deixar em cima da geladeira, em cima da mão, se vocês quiserem. Você tem que dar pia, tampadinho, até no outro dia. O que vocês vão fazer? Ela vai soltar uma água, vai fazer isso aqui. A água, gente, vai melhorar a tosse, bronquite, tudo quanto há. Eu vou fazer e para mim tomar. Vocês podem dar para qualquer um, adulto ou idoso, qualquer um tomar. Entendeu? Vai soltar uma água. Se vocês quiserem supicar o pinguinho de açúcar, muito pouco, mas ela já é adoçada. Ela já é adoçada. O que vocês vão fazer? Vocês vão fazer isso aqui, tá? Vai pôr um frasco e vai deixar até no outro dia. No outro dia eu vou voltar com ela tomando, vocês vão ver. Isso aqui melhora tudo quanto há, junto com esse tipo de doença, isso aqui melhora. Entendeu? Eu vou voltar com ela, vocês vão ver. É maravilhosa. Tem aquela aguinha, você deixa soltar aquela aguinha. Eu vou pôr ela em cima da geladeira, vocês podem colocar em cima do balcão, cara, por quê? Tá tampada. Tampadinho, ó. Tá vendo? Isso aqui vai soltar a água dela, pura. Isso que vai melhorar a tosse, né? Aquele catarro no peito, essas coisas tudo. Eu vou tirar a água e vou tomar para eu comer gripada. Tá bom? Amanhã eu volto com ela aqui. Inscreve no canal, deixa seu like. Obrigada por tudo. Tchau. Com Deus. Ei, gente. Bom dia. Voltei aqui. Tá? Já melhorei um pouquinho. Minha cabeça melhorou um pouco. Para criança, tá? Isso aqui, ó, pequenininha. Adulto, essa grande, tá bom? Então, criança pequena e adulta grande. Não precisa encher ela, é porque é bom pôr na grande, tá? Precisa encher. Lógico que eu acho que nem vai dar cheio, olha isso aqui. Eu já vou deixar aqui, porque eu vou tampar e amanhã cedo eu tomo ela de novo. Vou fazer de novo. Olha o tanto d'água que deu. Tá? Ó. Ó. Olha o tanto d'água. Isso aqui melhora pela pneumonia. Eu sabia já que ia derramar. Melhora pela pneumonia. Melhora tudo. Tá? Então, olha aqui. Eu vou levantar para vocês verem eu tomando isso aqui, mas a minha cara não tá assim, não, tá? Eu vou tomar, isso aqui vai me melhorar, porque, olha aqui. Olha a cor. É bom, madame? Não. Mas pro outro dia, ela já é boa, por quê? Porque já sai, né, aquele cheiro que sai água no olho. Para não sair água no olho, eu vou explicar. Vou tomar primeiro, senão vai derramar. Docinho, não tem gosto de nada, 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 nada. Para ela não sair água no olho, você vai abrir ela, depois que você descascar. Você abre ela e moia na torneira, sai que sumo. Aí você pode ficar, se você tiver processador melhor ainda, você pode passar do processador, eu passo do processador. Vocês viram como é que tá fininho? Então eu vou fechar aqui de novo, vou fazer de novo. Para amanhã eu tomar de novo. Depois eu vou trazer aí da Brigela. Eu já tenho aí da Brigela aí. Deve estar uns 50 mil e pouco de visualização. Vou tampar, vou deixar em cima aqui. Vou em cima de geladeira, vocês que sabem. Aqui, ó. Isso. Aqui, ó. Tá? Não precisa pôr geladeira não. Se tá gripada, tomar trem gelado, não tem condições. Inscreve aí no canal, deixa o seu like. Eu gritei muito por conta que esse sol, ou andando muito no dentista, sol, chuva, sol, chuva. Então, a última vez eu tomei a chuva toda, eu esqueci a sombrinha aqui em casa, tomei a chuva todinha, todinha.
Mas faz isso aí, vocês não vão se arrepender. Essa água que sai é remédio. Pra tudo, pra tudo, pra tudo. Coma a cebola crua, põe pra pessoa, entendeu? A cebola crua. Pode afogar, também não deixa afogar muito, não tem que queimar não. Ela é ótima para coração, pra tudo, tudo. Inscreve no canal, deixa seu like, obrigada por tudo. Que Deus abençoe vocês. Estou conversando com eu coloquei o rosto aqui, ó. Então sem dente aqui atrás, tá? Não vão mentir, né? Então por que eu estou indo dentista? Para isso, tá? Tem que ajustar, tá doendo, tem que ir lá olhar o que está acontecendo. Não pode doer, não pode ficar desconfortável, não pode nada disso. Então eu tomei esse pé d'água no último agora que eu fui, eu ensopei, entendeu? Isso aqui tá tudo doendo, tudo doendo. A minha unha que eu fiz. Eu fiz, tô aprendendo. Gente, tem que aprender. As coisas estão muito caras. Vocês comprando os negócios, sai muito mais barato, entendeu? Mas a gente tem que aprender a fazer as coisas da gente mesmo. Se inscreve no canal, faz aí esse chá de cebola, é maravilhoso, ótimo. Fique com Deus aí. Se inscreve no canal, deixa o like. Tchau, beijo.